É isso aí, galera do Balança Paracatu. Estamos aqui com o Oswaldo, com a Cíntia e com a Jéssica. É a promoção da Rede Gás. E agora vamos falar com ele. Oswaldo, estamos aqui no bairro Santo Eduardo. Tem presente aqui pro bairro Santo Eduardo? Tem, não só para o Santo Eduardo, como para a cidade toda, né? Basta o cliente ter um ímã de geladeira, que nós estamos batendo na porta deles e ele ganha R$100 na hora. E se ele tiver um comprovante de compra, ele participa do sorteio e pode ganhar até R$2.000. O checão tá aqui, ó. E vai receber ao vivo lá no Balança Paracatu. Tá aí. Então vamos embora. Escolher uma casa. E se a pessoa tiver um ímã de geladeira com os telefones 3671000, 3671-4000, 3671-1111, pode ganhar R$100 na hora ou até R$2.000. Aí, Marcelo, com você no estúdio aí do Balança Paracatu. Vamos que vamos então, Oswaldo? Vamos procurar essa casa? Chegamos em uma casa, é aqui, ó, nessa rua, o número 1033. Vamos lá, Oswaldo. Vou deixar para você abordar a senhora que está sentada na porta ali, bonita por demais. Vamos lá então, Oswaldo? Bora lá, vamos ver se ela tá queimando o nosso gás aí, né? Vamos saber. É, a senhora que é a gastadeira de gás aí, né? É. A senhora deve ter então um ímã de geladeira com um de nossos números aí? Tem. Se só tiver, só acabou de ganhar R$100. Eu vou lá pegar. Ela vai buscar. Diz que tem um ímã de geladeira. Vem comigo, Marcelo. Vamos lá, vamos lá. Vamos conferir direitinho. Vamos entrar aqui na casa dessa senhora, número 1033. Vamos aguardar então para saber se ela tem um ímã de geladeira. Olha só. Tem, Oswaldo? Confere. O original da Paragás 3671000. Dona Onélia, há quanto tempo a senhora compra na Rede Gás? Há muito tempo. A senhora compra só lá? É cliente fiel? Cliente fiel. Tá aí, Oswaldo. Então paga pra ela, Oswaldo. Paga pra ela. Que bom você tá conversando com ela pra ver se ela esquece dos 100 contos. Nós vamos embora, você acabou de lembrar. A senhora esqueceu dos 100 reais? Esqueci não. Esqueceu não? Não. O que a senhora vai fazer com esses 100 reais? Comprar mais gás. Olha só, esse checão de R$2.000, olha lá, pode ser da senhora. Mas, dona Onélia, eu vou pedir o Oswaldo para fazer essa pergunta. O que que ela tem que ter em casa, Oswaldo? Um comprovante de compra, aquele papelzinho que os motoqueiros traz o gás e entrega. Se ela tiver um, ela participa do sorteio aqui, ó. Pode ganhar até R$2.000 na hora e vai lá no Balanço Paracatu receber esse checão. Aí eu esqueço, jogo fora. Oh! Ah, dona Onélia! Pode chorar? Pode? Não tanto chorando assim, que a senhora já ganhou 100zão, né, dona Onélia? Tá feliz? Tô feliz. Mas podia. Podia ganhar até R$2.000. Oswaldo, dá um conselho pra esse pessoal que joga fora, igual a dona Onélia fez com os comprovantes. O que, que tem que fazer, Oswaldo? Guardar pelo menos um ano. Porque é acumulativo. Se o cliente chegar com o comprovante acumulado na minha mão, se na primeira tirada ele não conseguir os R$2.000, eu vou dar chance ele comprovante por comprovante. Então é como acumulativo. Então tem que guardar. Tá feliz, não tá? Tô feliz. Então, continua cliente da Rede Gás. Continuo. Mandar um abraço a toda a galera do Santo Eduardo, toda a turma, né? E é dessa maneira que nós vamos finalizando mais uma promoção da Rede Gás.